Tô aí devagarinho, filha. Volta! Ai, foda-se! Zero pontos, pá, foda-se. Vá, vá, tá. Olha, aí vamos nós outra vez, ao menos vai dando vitórias. Olha aí eles outra vez. Watch your formation. Ainda querem ser eles a plantar primeiro. E tu já vais com a velocidade do cara. O que é? Vê se passa aqui algum mel. Deixa ela já está a disparar para mim. Good job. Mas nem com um hack mesmo. Formations! Stop their bombing operation! Yes, Marvin. Fugiu. Uma esquerda sete, moço. Ainda por cima, eu antes de ser nove. Ela está com o wall agora, parece. Anda aqui, aqui atrás de ti, atrás de ti! The bomb is down! Regroup and defend the bomb! Vamos! Está feito de boa! Vou chamá-la, eu vou chamá-la! Deixa ela me ver. Ei, moço! Don't waste any precious opportunity. Que filha da puta, moço! Watch the formations! Hold point A and B! Moço, que mijona do caralho, moço! Um está ali na casa, olha eles olhar para mim.
Tá a plantar, tá a plantar. Puto, lá, vai para a nossa base, vai para a nossa base, vai para a nossa base. Ei, já não dá, já não dá. Dá. Eu estou a chamar por eles.